já é de manhã. Vamos armar um pagode lá no meu quintal. Chegou o cavaco, já veio o tantã. Vai ser maior a zoeira até amanhã. Aí sangue bom, aí sangue bom. Já é de manhã. Vamos armar um pagode lá. Pronto. No meu quintal. Podemos esquecer de trazer dois pandeiros, que é fundamental. Reco, reco, repique a preta, a branca e a morena levantam o astral. Chega rico, chega pobre, gente humilde, nobre de bom coração. Chega mãe, chega pai, o Zé Diva, com toda a família pra ficar legal. Ô rico, bom dia! Bom dia! Eu fico muito feliz por ter alguém morando na frente da minha casa. Como? Eu disse que eu fico muito feliz. Ai, que eu vou desligar o rádio, que tá muito alto. Só espera um pouquinho, tá aqui bem pertinho, ó. Tô me ligando aqui, ah. Pronto, desliguei. Ai, coisa boa que a senhora tá aí. A senhora sabe que a música, né? Assim, a música é uma coisa que faz muito companhia na minha vida. E a senhora, como é que a senhora arruma, bem dizer, companhia na sua vida? Ah, e eu tenho um filho que é bem companheiro. Ai, que amor, guria. Sabe que eu também tenho um filho? Aliás, eu tenho dois. É, um guria, guria, né? Eles não te fazem companhia? Ah, a guria, ela tá 14 anos, a senhora sabe. É adolescente, vai na escola, tem as amiguinhas dela e tal. A senhora se incomoda que eu adiante serviço quando eu converso? É claro que não! Ah, então tá. Mas o gurizinho sim, tá toda a vida aqui comigo. Mas a senhora sabe que ele também não faz companhia? Que o gurizinho tá sempre dormindo, minha filha. E a senhora não se incomoda de ficar sozinha? Não me incomodo. Eu não posso me queixar, sabe por quê? Porque meu marido é uma pessoa assim que não me deixa faltar nada aqui dentro de casa. Eu tenho tudo, tudo dentro de casa. Eu tenho máquina de lavar roupa, né? Eu tenho máquina de lavar louças com 9 ciclos. Eu tenho 3 panelas de pressão, eu tenho fogão elétrico, eu tenho micro-ondas, eu tenho 2 freezers, eu tenho também mais um. Ah, eu tenho esse telefone aqui, o Mickey, ó, coisa linda. E eu tenho também. Ah, a senhora sabe que esses dias meu marido trouxe pra mim um celular, né? Não funciona direito, mas é chique, né, minha filha? E eu tenho também mais um monte. Ah, eu tenho música. Música eu tenho em todos os cômodos da minha casa. O que, que eu quero mais? Mas tu não tem empregada? Ah, guria, eu tinha uma, sabe? Era a coisa mais boa, assim, porque nós fazíamos muito companhia uma pra outra, né? Eu e a mulher. Nós conversávamos o dia inteiro, conversávamos, porque, embora não pareça, assim, eu sou uma pessoa que eu gosto muito de falar, a senhora sabe? Ah, eu também. Ai, coisa boa, guria. Mas vamos conversar, então? Vamos. Ai, e como é que é seu nome? Ana. Ai, que nome bonito. Meu nome é Maria, prazer, Aninha. A senhora sabe que daí as empregadas elas foram embora, né? Uma veio, foi embora, depois veio outro, foi embora, foram tudo embora as mulheres. Mas por quê? Era muito trabalho. Não, guria, foi por causa. Foi por causa do meu cunhado. Ele mexia com elas. Olinava as mulheres, guria. É que ele é meio doente, a senhora sabe. O coitadinho ficou assim depois de um acidente de carro terrível. Mas não justifica, não é? E a senhora sabe que o pior é que eu até entendo as moças irem embora. Porque afinal de contas, minha filha não é parente delas fazer de conta que não foi nada, não é? Tem mesa que se rebelar. Bueno, resumindo, o serviço acabou ficando pra mim. É caridade. Não, minha filha, eu faço isso pelo meu marido, senhora, sabe? Não por caridade, porque a mim meu cunhado respeita. Comigo, antes dele esticar a mão, ele me pede. Ô, telefone. Senhora, espere um pouquinho que eu vou atender, tá? É bem rapidinho. Fica aí, minha linda. Pronto. Oi, Elva. É meu marido. Tô em casa. Claro que eu tô em casa, né, Aldo? Tô atendendo o telefone. Não sai. Aldo, como é que eu vou sair daqui se eu tô presa aqui dentro dessa casa? Não só me jogar pela janela, né? O quê? Tá. Teu filho tá bem. Teu irmão também. Tá bom, B? O quê, Aldo? Aldo, eu tô contente. Eu tô contente! Tá. O quê? Te amo. Amo. Amo, Aldo. Ai, Aldo, eu te amo muito, meu gauchão, tá? Então tá. Tchau. Ô, Maria, desculpe a indiscrição, mas ele te trancou em casa. Ah, é. Hoje já faz um mês e 12 dias já que eu tô presa aqui dentro, a senhora sabe? Menina! Que coisa! Ai, coitada! Tu
como fica louca? Sei lá, pra sair. Ai, guria, sei lá, sabe o que que eu fico? Eu vou até contar uma coisa pra senhora, sabe? Assim, porque eu já tô me sentindo bem íntima da senhora. Sabe que uma vez, guria, eu cheguei a cortar os pulsos de tanto desespero, né? Uma criatura, tu cortou os pulsos? Não, eu não cortei os pulsos, eu carnei os pulsos, né? Mas como? Ah, não, a senhora me desculpe, mas essa história eu não vou contar, que me faz me sentir muito mal. Ah, não. Agora conta. Não vou contar. Ah, conta. O que que tem? Não vou contar, guria. Não faz assim com as pessoas. Bom, então eu vou embora. Ah, não. Ah, não vai embora, né? Então eu conto. Sabe o que que é? É que... Ai, meu Deus. É que teve uma época, assim, que eu me queixava muito do meu marido, sabe? Porque eu não sou uma pessoa de me queixar. Mas eu dizia pra ele que eu não aguentava fazer o serviço de casa, que eu já tava, assim, me sentindo, como é que eu vou dizer pra senhora? Sei lá, um caco, um traste, um lixo, né? E que pra passar o tempo, eu queria aprender o inglês, né? Inglês! É, of course. Ai, eu acho tão lindo, guria. Ai, é lindo mesmo. É, né? E só que o meu marido, ele não gosta que eu saia de casa, né? Aí ele contratou um teacher aqui pra me dar aula. Aí, guria, eu tava adorando The Classes. Só que eu comecei a estranhar aquele rapaz. Eu vi que ele ficava de um jeito. Era só olhar pra ele que ele ficava todo vermelho, tremia todo. Ai, ele me tratava tão bem, a senhora sabe. Eu não tava acostumada, né? Eu só tava acostumada com meu cunhado me tacando a mão e abuso que de mim faz meu marido que pensei. Vou acabar cedendo. E tu cedeu? Mãe capaz, eu disse finish, basta, acabou, get out. Mandei o rapaz embora, ó. Afinal, tem dois filhos, um marido e um cunhado, né? Mas a senhora não sabe. No outro dia, eu tava indo ali na venda e não é que eu vi escrito no muro, guria, I love you, Maria, pra ninguém entender. Aí eu não conseguia parar de pensar no rapaz. E uma semana depois me bate aqui em casa a mãe do guri. Senhora, eu estou completamente desesperada. Meu filho está morrendo de amor pela senhora. Ele não come mais. Ele não dorme mais. Por favor, venha ao menos cumprimentá-lo. Poderia eu fazer? Fui lá, né? Só que eu fiquei 2 dias sem comer. Porque eu queria ficar bem magra, né? Aí a minha amiga Cirlei, a dona da venda, me emprestou uma roupa, coisa mais linda, queria, bem agitada. Ah, aprendi a fumar. Em meia hora eu fumava umas 5, 6 carteiras de cigarro. E eu tava num estado de nervo. Mas eu fui, né? Gostosa. Fui lá pra parar do ônibus. E os homens tudo mexiam comigo, guria. Ah, não vou dizer que eu não gostei, né? Sou eu. A Maria. Ela foi obrigada a me levar até o quarto do rapaz. Maria. Não! Nós não podemos fazer amor. Eu tenho um marido, dois filhos e um cunhado. Se você não fizer amor comigo, eu me suicido. O que poderia eu fazer? Aí foi, né? Pá, guria, eu não podia imaginar que fosse tão bom, sabe? Foi tudo tão, tão doce, tão romântico. Ai, bendita faca, meu Deus do céu! Foi uma loucura! Aí foi... Foi assim que eu descobri que o amor não era aquele do meu marido, a senhora sabe, assim, que eu me sentia, bem dizer, que nem uma lagartixa. Ah, com meu marido eu não sinto nada, é só uma dor de vez em quando, sabe? Que coisa, hein? É, eu sinto nada. Nada o quê? Ah, aquele negócio, aquela coisa boa. Qual é a coisa, Maria? A senhora tá se fazendo, né?
Aquilo. Aquilo o quê? Ai, guria. É... Ai, meu Deus, é o orgasmo. Ai, parece o nome de um bicho, de uma macaca gorda. Tá, mas a senhora voltou lá na casa do professor? Ai, voltei, né, com a desculpa de que ele tava passando mal. Aí eu voltei um dia e outro, já tava bem amiga da mãe dele, né? Eu chegava lá, assim, a gente conversava, conversas intelectuais, fumava um cigarrinho, ela saía e eu... E quando a senhora voltava pra casa? Eu não atinava mais nada. Minhas pernas, guria, ficavam bamba. Eu só dizia yes. E o meu marido viu que eu não era bobada, mas que eu estava bobada. E trancou o armarinho de bebida porque achava que eu tava bêbada. Mas não adiantou nada, né, minha filha? Aí o gurizinho chorava, se cagava e eu nada. Meu cunhado me tacava a mão e eu nada. Meu marido vinha e dizia bate alto. Mas o Aldo ficou tão louco, tão desconfiado, que me seguiu. Arrela! Yes! Maria! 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 Vem, vem, vem! Vem, vem, vem! Levou pro hospital, depois me perdoou, né? Só que me tranca aqui em casa já faz um mês, 12 dias e meio, né? Porque eu tô há horas falando com a senhora. Mas isso é um sequestro! Eu sei, guria, mas se eu cometo a loucura de denunciar ele, a senhora pode imaginar o escândalo? Me vem à tona a história do rapaz. Me tira meus filhos, ainda por cima deixa comigo meu cunhado. Não deixo que me perdoe. Ah, meu Deus, a senhora já... Parei que eu vou atender. Pronto? O que tem na cabeça? Não, mas eu não posso falar contigo agora. Mas eu tô presa aqui dentro. Mas é claro que eu te love, meu filho. Não, meu marido matar tu, matar eu, matar todo mundo. Não, rapazinho, não faz isso comigo. Eu... Ah, meu Deus. Ai. Mickey. Mickey. Oh! Ô, Maria! Quem era? Era o rapaz. O teacher. Ele disse que vai vir aqui me soltar usando uma chave falsa. Espera. Quem é? Ai, rapaz, pelo amor de Deus, vai embora. Daqui a pouco meu marido chega. O que é isso que tá fazendo? Ah, não, tu não vai conseguir entrar porque eu vou passar corrente. Ai, meu Deus, pronto. Agora vai. Oh, my love. Rapaz. Do you love me? É claro que eu te love, meu filho. Ai, rapaz. Maria! Espera. O rapaz, o Tite, ele conseguiu abrir a porta, mas não conseguiu entrar porque eu passei a corrente, mas eu tô louca pra deixar ele entrar. Mas o teu marido, teu filho, teu cunhado. A senhora tem razão. Espera. A minha amiga que mora em frente disse que eu não posso te deixar em... Oh, touch me, baby. Ai, rapaz. Que coisa linda. Oh, que rapaz. Ai. Põe a mão. Meu filho, tá chorando, tá? Agora vai embora, tchau. Meu filhote, vem aqui com a mãe, vem. Vem com a mãe. A mãe agora vai te dar o teu leitinho, tá? Eu te amo tanto, meu gordo, tu me irrita, tá bom? Agora... Ah, não! Vai embora, get out, agora! Oh, baby, kiss me. O que é kiss me? É beijo, baby. Beijo, tá, eu beijo. Pronto, agora vai embora. Ah, Maria, na boca. Mas como é que eu vou te beijar na boca? Essa abertura da porta é muito pequena. Então tira a corrente. Não, a corrente eu não vou tirar. Então eu não vou embora. Tá, então eu vou tentar, mas tira o braço. Tira o braço que eu vou tentar, espera. Ai! Ai! Rapaz, meu rosto ficou preso. Empurra. Não com a boca, com a mão, rapaz, empurra. Ai, me lanhou toda. Tá, agora vai embora, pelo amor de Deus. Meu braço? Não.
Ficou preso! Meu Deus, se meu marido chega, te arranca a mão, te arranca os bagos, te arranca tudo. Ai, espera, eu tive uma ideia. Um sabonete. Isso, um sabonete que nem tira o anel do dedo. É isso, vai dar certo. Vai dar certo. Para aí. Fica assim, calma, tá? Olha, tá saindo. Tá, agora vai embora, tá? Vai embora sim, rapaz, vai embora. Para. Para, rapaz, me larga. Rapaz. Para, rapaz. Não quero agora, rapaz. Me larga. Ai, parece meu cunhado. Me larga, rapaz. Eu vou te arrebentar. Eu vou te arrebentar contra essa porra. Ai, ai. A porta. A porta tá aberta. Eu tô livre. Eu tô livre, meu Deus. Eu tô livre. Eu vou embora dessa casa. Eu vou... Não. Vamos embora, meu filho. Vem, meu filhote. A mamãe tem que pegar uma roupinha pra ti, né? É isso. A mamãe vai pegar uma roupa pra ti.